Hidrodinâmica, soluções hidráulicas movimentando o seu mundo. Tecnologia, eficiência e confiabilidade. Estas são as marcas da Hidrodinâmica. Localizada em Criciúma, Santa Catarina, no sul do Brasil, desde 1981, a empresa produz equipamentos hidráulicos com várias aplicações em sistemas de automação móvel e industrial. A Hidrodinâmica é líder em seu segmento. Produz com um rigoroso padrão de qualidade em todo o processo, bombas e motores hidráulicos de engrenagem seriados ou especiais e divisores de fluxo rotativos. Em duas séries, denominadas Alumini Beta e Iron Pump, são produzidos mais de 50 tamanhos básicos, com deslocamentos volumétricos que vão desde 2,5 cm cúbicos rotação a 201 cm cúbicos rotação. A alta performance dos produtos Hidrodinâmica é comprovada em condições ambientais extremas e em trabalhos de grande exigência de desempenho e resistência. Os projetos de construção modular dos produtos Hidrodinâmica de série podem ser montados em unidades simples ou múltiplas. Permitem combinações de eixos motrizes, flanges de fixação, conexões de entrada e saída de fluido hidráulico e ainda várias montagens combinadas entre as diferentes séries. Produtos especiais também são desenvolvidos pela empresa e adaptados às necessidades específicas de automação de seus clientes. A linha de produção é fundamentada no planejamento e no controle de todo o processo. Utiliza centros de usinagem automatizados e máquinas CNC agrupadas por núcleos de fabricação. A Hidrodinâmica produz atualmente cerca de 3 mil bombas por mês. A precisão e a eficiência dos produtos Hidrodinâmica é garantida através de pesquisas desenvolvidas em parceria com o Laboratório de Hidráulica e Pneumática do Departamento de Engenharia Mecânica da Universidade Federal de Santa Catarina. Durante o processo de fabricação, os produtos também são ensaiados e testados através do Sistema de Qualidade Hidrodinâmica. A garantia da qualidade total é o objetivo permanente da empresa e esta filosofia faz parte do dia a dia do seu grupo de trabalho. São mais de 60 funcionários, formados em centros de excelência de nível técnico e superior. A Hidrodinâmica prioriza o aprimoramento da sua mão de obra através de treinamento, cursos e pela troca de experiências permanente entre profissionais e estagiários. Como consequência destas práticas, a empresa consegue altos índices de eficiência e agilidade no atendimento, no fornecimento de produtos e nos serviços de pós-venda. A empresa atende principalmente o setor de reposição de peças e também os pequenos e médios montadores. Os produtos Hidrodinâmica já conquistaram clientes na América do Sul e do Norte, Europa e Oriente Médio, fazendo da exportação um importante segmento de mercado para a empresa. A Hidrodinâmica é uma empresa com vocação para crescer e conquistar novos mercados. Perfeitamente integrada à era da globalização, desenvolve e fabrica produtos óleo-hidráulicos de alta qualidade para as mais elevadas performances no setor móvel e industrial. Os resultados obtidos pela Hidrodinâmica, com o investimento em tecnologia, capacitação profissional e controle de produção, asseguram o crescimento no seu padrão de qualidade com novas conquistas para o futuro. Hidrodinâmica, soluções hidráulicas movimentando o seu mundo. Let's go.